This is a filler. Aqui estamos, amigos, numa corrida. Os participantes são o porco, zumbi, creeper e o Enderman. E vai começar a corrida. Preparar, apontar e começou! E eles estão correndo. Espera aí, por que que o Enderman não tá correndo? O que que tá acontecendo com ele? O Enderman é campeão mundial da corrida! E aí, ovelha? Yeah!